três doentes, um Nesquik Royal e um cearense cabeçudo vão jogar a perofobia do pior jeito possível aqui na sua telinha da TV Globinho. Macoe! Pessoal morrendo aí. Mas também tá dando umas lagadas show aí. Ai! Tomando tu, pô. Tamo só esperando que o João Sousa renascer assim. Eu dei espaço pra pular, mas eu acho que o negócio é. Bora atrás. Carregou tudo, pelo menos? É, basicamente. Então vambora. O mais importante carregou, pelo menos. Ai! Ai, que. O bicho literalmente na nossa cara, velho. Eu sou o único que não morri, eu fiquei aqui. Eu vou pra cá, não. Ih, gente, tem um toquinho bem aqui, ó. Eu vou embora. Eu vou embora. Eu vou embora, tchau. Tchau, tchau. Ah, voltou. Onde eu tô? Vem cá, Gabriel, vem cá. Vem cá. Fica aí, né? Eu tô atrás de tu. Eu tô atrás de fundo. Oh, magado, não tem hitbox. É só eu que acho que essa. Eu sou eu que acho que eu sinto que essa escada analógica é pra você poder pegar e colocar no caminho. O cara falou. É, pode ir pra. Eu acho que é aqui já. Eu só quero sair desse caso. Me deixa mais. Sei lá. Ali! Achei! Yeah, uma boa, yeah! Esse mapa me chocou, né? Me escutou. A pior fase no meu ponto de vista. Vambora. Não é tão bom. No jogo fala, entendeu? É novidade? Era você, gente! A gente já tá lá na frente, pô, a gente abandonou você. Pô, nem espero. Que porra, é? Não, Tadio, fica parado olhando pra lá, você só vai ver um Royal vindo ali, ó. Olha lá, Royal. Olha lá. Ele dá gelatina, não? Não gosta de gelatina? Ah, não, mas tem uma abominação do nosso lado, né? Ok, tchau, gente, tchau. Oh, my God. Eu acho que eu morri porque o meu jogo tava bem na hora que eu pulei na água. O Hentai, velho, o Hentai tá atrás de mim. Sério? Isso não, a gente vai ser desmagnetizado. Não quero que meus bonecos tenham Hentai, não. Já era, Gui. Acho que ele vai ser o primeiro a morrer aqui. Já era, Gui. Já tem Hentai lá. Quatro. É, né? Porque não pode criar mais furry, né? Porque tudo. Não pode existir furry na internet que já tem hentai dele automaticamente. Você não pode criar um fusão de furry que os caras já tinham de furry. Pior que. É pura verdade, pô. É só você ver, tem um monte de fã do que tem personagem que é furry. Você vê lá, tem hentai já deles. O canal não é muito conhecido, mas com certeza deve ter um hentai de algum boneco meu em algum canto da internet. A maneira que o cara fala é o que me faz ficar questionado sobre isso. Não, porque é pura verdade, velho. É aquele negócio. Tudo que tem na internet tem um hentai dele. Tudo que tem fato. Peraí, por que eu fiz que gira mais nada? Deu, ó. Não, eu entendi. Amiga, achei o Scott Calton. Quê? Really? Achei o Scott Calton. Não, achei o Scott Calton. Aqui tá o Scott Calton. Não tá aparecendo pra mim, mas eu acho que aparece pra vocês. Isso era. Mas vem quando tem esse Core. Ok, tá por aí. Ah, eu passei direto nesse treco. Pronto!
Seja agora. Oi? Será que essa era a última? É o último, tá gritando. Vamos lá. Vamos separar, vai. Subir. Achei. Achei. Ah, também achei. Qual é que o Rio tá atrás? Tá atrás. Ai, bombos. Gente, tu não morre. Não, eu lembro que antigamente esse Patrick Estrela ali era parecia uma cadeira. Tchau, família! Eu fui com ele. Tchau! Bora. O Gafira não. Os caras não querem pular aqui de 5 porque os caras querem conteúdo. Meu Deus, botou uma escada ali. Eu sei que tem um Scott Tumulto que fica aqui. Ô família, os caras estão indo embora sem mim. É algo. Ah, não. Ah, me lembro. Por que não, o caminho foi embora? Aqui não tem Scott Tumulto. Eu odeio esse mapa, é o pior mapa aqui. Eu vou fazer speedrun então. É esse mapa aí que é o da. Você tá parado? Não! Eu só vi um Among Us. Eu só vi um Among Us pulando, muito bom. Eu sei de um meme que tem um negócio que se você pega uma chave, você olha pra atrás do seu amiguinho, ele tá com a chave. Ó o homem. Ai, que morreu. Vou dar. Mas de novo, cara. Eu vou muito bom o que o Hugo tá falando. É porque tu abriu as gavetas. Não, mas sinceramente, mas acho que isso tem uma fase que eu acho chato pra caramba de se fazer. Não é nem acho que é do Paco, eu acho que é do escurão. O do Paco é irritante de fazer, mas assim, chato de fazer por dificuldade é do escurão. É muito chato porque é um labirinto. E é um caminho específico. Uhum. Já foi todos? Foi? São três, eu acho. Se não me engano, são três chaves. Tá, já pegou uma duas ali. Aí vocês estão olhando pra trás? Aqui, olha pra trás. Olha pra aqui. Pra trás. O que subiu? Achei a última chave. Achou? Pegou? Peguei. Ah, então você tem que vir abrir aqui. Você tem que vir abrir. Pronto, já botei o botão. Nossa, fazer um literalmente. Eu nem lembro onde é que fica os botões. Mas não tá bem. São seis ao todo, se não me engano. Eu lembro que quando o Google fez o negócio que a gente ficou empacado, porque a gente não sabia um local que não tinha um local onde tinha um botão de uma área. Vamos embora. Acho que eu vou sair daqui. Esse é o botão mais fácil que tem. Eu ouvi uma respiração sinistra. Pista. Não pode me mandar. Tio da louca também. Pronto. Eu sei que tem o Scott Calton, acho. É, eu acho que eu não peguei esse Scott Calton. Tenho medo. Ah não, eu já coletei esse Scott Calton. Então vambora. Ah, essa aqui é mais ou menos, vai. Tá bom, vamos me comprar. Eu tô aqui na área aqui em cima já. Aqui não, por aqui não tem nada. Ainda bem que não tem entidade aqui, né? Mano, se tivesse entidade, eu já estaria lascado. Achei o Scott Calton. É, acho que eu tô chegando. Aí, aqui? Cheguei. Pera aqui, ó, você vem aqui, tem o Scott Calton aqui. Eu não tinha pego, não. 6 de 7, só falta mais um pra pegar. Olha ali. O Among Us na depressão. A entidade ali, ó. A entidade dessa fase, todinho gameplay, Among Us.
Achei. Tava do lado do Scott Calton. Ah, não. Me trollaram. Pelo menos o Todinho tá eficaz. Se a gente passar, a gente... Yeah, let's go. Agora tem coisa pra passar aqui, porque acho que conseguiu passar os caras se você conseguir bugar. Oh my god, hell no. Eu buguei. Agora eu buguei. Só atravessei. Atravessei a parede. Você consegue ver a saída, pelo menos? Não. Eu achei a entidade. Eu achei a entidade. Ok. E ela te matou? Sim. Eu acho que eu achei a entidade. Achou um buga pra games? Oi. Não, esse foi. Ah. É. Eu voltei pro spawn. De novo. Calma aí. Você achou? Yes! Nossa senhora. Pronto agora. Ah, não. Carregando, calma aí. É qual o nível? É o exclamação. O Ram! Coloca aquela musiquinha, tá ligado? Só pra rir. Não sei. O Todd vai morrer pra caralho. Não, ele só vai morrer uma vez. Oi? Não, ele só vai morrer uma vez. Mas por que, que nessa fase a estamina é limitada? O jogo tá travando pra caralho. Eu acho que eu morri porque da estamina. O jogo travando, na verdade. Sabia. Oh, é, Guga, acho que agora é com você. Eu não sei se eu... É. Eu não consigo dar respawn pra todo mundo. Não sei se tudo. Vai lá. Meu Deus, sou Mega Pro. Só de um corpo. Aí é meu Mega Pro. Aquele level passado. Sim. Todinho, foi. Buga-feira, Rampage. Será que o João Sus também, mano? Não, eu não, quando o Todinho voltar, eu só vou meter. Mas estão fazendo todo o bagulho e eles falam de boa, né?
É infinito esse negócio? Eu também tô achando. Como é que eu passei aqui? You can do it. Ali! Find escape! Exatamente. Cadê o PC? Passa quando eu pensei com sua jaca, Guga. Tá. Tem um amarelo. É, primeiro a gente tem que ver quantas cores que tem. Tem um amarelo, um roxo. Acho que a gente já está anotando, né, as cores. Anota aí, um amarelo, um roxo. Um cinza. Calma aí. Um amarelo. Roxo, um cinza, um verde, um vermelho. Um cinza, um vermelho. Peraí, um amarelo, um roxo, um cinza, um vermelho e qual é outro? Verde? É. Verde. Tem que prestar atenção, porque vai que tem mais de uma cor também. Né? Verde aqui. Vermelho aqui. Você faltou. Aí tem um cinza que tudo isso também. Ah, do que eu tô vendo aqui, parece não ter nada. Não, acho outro. Que eu já vi tudo que tinha ali. Então essas são todas as férias que a gente tem. Ah, se eu não me engano, pra colocar aqui, acho que é aqui pelo negócio de puridade aqui, ó. Aí se eu não me engano... Acho que é na base da puridade, parece que... Aí, acho... Eu não lembro como é que é. Então é 1, 7. Aí, agora foi. 9, 2, 3, 8. Welcome to your final test. Passamos 1 milhão de fases e o cara só chega só agora. 9, 3, 8, 7. Alguém fala e pode, puta. 9, 3, 8, 7. Olha, a gente tá gravando o vídeo. Tá ainda gravando, você não aí... tem ideia. Eu acho que ainda tá o gravou no óleo. Será que é? 9, 2, 3, 8. 9, 2, 3, 8. Fala, galera. É o Pedrinho de Paz. E nesse demais, eu estarei falando como vencer a perufobia. Primeiramente, se fica parado ali e vai comprar pão na padaria. Um mundo de código, tem que chutar qual é. O canal. O canal é meu de novo. Lembra daquela outra vez que o Guga. Tá, Guga? 1, 2, 4, 1. Oh, glória a Deus. O cara até ficou AFK. Maria, eu fiquei meia hora nesse treco. Isso aqui não é possível não, velho. Os caras fazem o maior puzzle gigante. Eu passei muito tempo. Já tava perto entre os finais já, velho. Não dá esse negócio não. Tô AFK, só tem eu. Só tem eu aqui, por enquanto, o Gabriel foi de base. Pode, se esquece, pô. Não é possível isso não, velho. Não, eu fico surpreso como eu ainda continuei tendo paciência, porque, tipo, não dá, velho, dia nenhum. Os caras parecem que fazem puzzle propositalmente pra ele ser um porrento, difícil. Oi, vai ter mais uma fase?
Mas é melhor deixar esse vídeo por aqui mesmo, porque, tipo, se quiserem mais gameplay de Girofobia, eu gravo com esse povo do Balacobaco. Mas tomara que eles durem até o final, porque isso aqui não dá não. Nem eles aguentaram, acho. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. O próximo level vai ser esse level do Satanás. Então é isso. Falou, pessoal.